previous class, I was explaining second conditional, okay? Second conditional. The second conditional is one type of the conditional sentences. We have four types of conditional sentences, okay? And then the most important thing that you have to know about the second conditional is this. We use the second conditional to talk about. Eu vou escrevendo aqui tudo de novo porque eu vou precisar, tá bom, pessoal? So, we use the second conditional to talk about hypothetical. Just a moment, there is a problem here. So, we use it to talk about hypothetical and imaginary situations, okay? So you have to remember these two words here, hypothetical and imaginary situations. And there is what we call a pattern. Existe padrão, okay? Que é assim, olha. We have to... the second conditional has two parts, okay? The first part will have the verb ending in SE. And the other part, just a moment. The other part will have the verb ending in RIA in Portuguese. So, the second conditional has two parts. Uma parte em que o verbo termina com SSE, ok? And another part in which the verb ends in IA, ok? And these two parts usually have a comma. So, if you start the sentence with the word if, e a palavra se, né? Para dar essa ideia de condicional, a parte que tem o if, em português, vai ter o verbo terminando em SSE, né? And then, we have a comma. So, if you start the sentence with the word if, vai haver uma vírgula aqui, ok? And then, ponto final. This is the structure of the sentence, tá bom? So, this is the structure of the sentence if you think about the sentence in Portuguese. But what you have to know is that how do we translate a sentence into English using this structure, okay? I'm gonna copy a picture here to show you this. This is just one more example, okay? So, pay attention to this structure I have here. Olha só. This is a representation of this pattern that I have here, okay? But now it's in English. Olha só. Tá vendo? Second conditional também é chamado de condicional do tipo 2, ó. Conditional sentence type 2. Aí você tem a parte começa com if, e em português o verbo fica com SSE. But in English, you have to write the verb in the simple past. As you can see here, segundo a gramática do inglês, you have to use the verb in the simple past, tá bom? E quando você põe o verbo no simple past, você estará criando essa terminação aqui no verbo em português, que é o SSE, tá bom? So pay attention to that, ok? And then you have a comma, aqui tem uma vírgula. And then you have the other part of the sentence, e o verbo vai ter, ó, o verbo, ok? You have the verb here, olha só. Para você criar a terminação -ria, o que você faz? Você acrescenta a palavra would antes do verbo, ok? So, I'm gonna give you one example. So, imagine that I wanted to say something like this. Imagine a man who lives in a small flat. So, imagine a man who lives, let's call this man Jack, ok? So, Jack é o meu personagem. Jack
lives in a very small apartment, okay? And his apartment has only one room. So Jack lives in, pay attention, one room, one, I'm gonna write bedroom here. Oh, one bedroom apartment. O que, que eu estou dizendo? Oh, é que o Jack mora em um apartamento de apenas um quarto. Oh. So, Jack lives in a one, na verdade o que é? Just a moment. A one bedroom apartment. Oh. Pessoal, me desculpem, eu não sei se vocês estão percebendo, eu estou tendo um certo retardo para digitar e fazer as coisas, por isso está demorando, tá bom? Olha, Jack lives in a one-bedroom apartment. Esse A aqui está correto, tá, pessoal? Porque nesse caso aqui, como tem som de U, a gente fala a one mesmo, tá bom? So, um apartamento de apenas um quarto. É, bom, agora que vocês sabem disso, let me write something here about his desire. Imagine that Jack wants to move to a bigger apartment, okay? So imagine that I say something like this. Se Jack recebesse um aumento no trabalho, ele se mudaria para um apartamento maior. Então, olha só, I'm going to write the sentence in Portuguese. So, se Jack recebesse um aumento, eu estou me referindo a um aumento salarial, ok? So, se Jack recebesse um aumento, vírgula, ele se mudaria. Deixa eu pôr aqui assim, para eu poder arrastar para cá, just a moment. Ó, Jack, ele se mudaria para um apartamento maior. Well, so if you pay attention to this sentence you have here, tá vendo as terminações em português, olha? The first part é a que tem o C, tem o verbo com, tá vendo? SSE, ok? And then the other part has the verb with ria, seguindo esse esquema aqui, ó, esse padrão. If, né, depois o SSE e depois ria, ok? Well, how do I translate that? As you can see here, na parte que tem o if, você tem que pôr o verbo no simple past, e na parte que não tem, né, que tem o uria, você escreve would, tá? Então, olha só como você faz a tradução. Eu vou fazer em partes, tá bom? So, if Jack, olha só, o verbo é receber, para você falar sobre receber um aumento salarial, você pode falar assim, get a raise. Get a raise é receber um aumento. Raise quer dizer aumento de salário, tá bom? So, if Jack, olha só, eu tenho que pôr o verbo get no simple past, então ficaria if Jack got a raise, vírgula. Tá vendo? Ó? Eu pus o verbo get no passado, segundo o que pede a regra do second conditional. Professor, por que você como você sabe que é second conditional? É só vocês prestarem atenção à parte que tem o C, olha. Olha só, you have here, se Jack recebesse um aumento, I am just using my imagination, as you can see, okay? This is a hypothesis I am thinking about, so this is something hypothetical, okay? E ele parte da perspectiva, ou eu parto da perspectiva de que é algo um pouco unlikely, improvável. Por isso que está aqui no meu esquema, ó, tá vendo aqui a palavra unlikely? Unlikely quer dizer improvável. Quando eu digo, se Jack recebesse um aumento, é porque eu sei de circunstâncias, das circunstâncias da vida dele, sei que talvez ele não venha receber esse aumento tão facilmente assim, tá bom? So I'm just imagining a different reality for Jack, ok? E qual seria o resultado se a realidade fosse diferente? O resultado seria, se ele tivesse mais grana, né? Ó, ele se mudaria para um apartamento maior. Aí vem aqui essa segunda parte, ó, que expressa o result. Né? Qual seria o resultado daquela, se aquela condição fosse satisfeita? Ó. Então, esse segundo quadrinho aqui apresenta o result.
E essa primeira parte, onde tem a palavra if, que em português é a palavra se, expressa a condição para que aquilo se torne realidade. Então, olha, qual é a condição para que ele se mude para um apartamento maior? Bom, ele precisa ter mais grana. E como que ele teria mais grana? Se ele recebesse um aumento. Mas isso é apenas uma hipótese, fruto da minha imaginação, porque, you know, I don't know whether he's going to get this. E eu parto do pressuposto que é algo unlikely, improvável, tá bom? Continuando aqui a tradução, ó, vou arrastar isso para cá. So, if Jack got a raise, fica ali então, ó. Se Jack recebesse um aumento, aí tem a vírgula, tá vendo? Essa é a primeira parte, é o evento improvável. Agora eu vou falar sobre o resultado. Qual seria o resultado, ó? Ele se mudaria para um apartamento maior. So, he. Just a moment, because I changed the color of my pen, so I have to change it back. Olha só, he, né? He o quê? Se mudaria, ó. Mudar-se para algum lugar, em inglês é move into aquele lugar. Então, ó, o verbo move é um verbo que é regular, ele recebe de para fazer o passado. So, como que eu falo ele se mudaria? Precisa saber disso aqui, que o verbo é um verbo regular? Não, porque na verdade eu não tenho que pôr o verbo no passado. O que eu tenho que fazer com o verbo? Eu tenho que pôr o verbo, ó, antecedido da palavra would. Então ficaria he would move into. Tá vendo? He would move into a bigger apartment. A bigger apartment. Esse seria o resultado, né? He would move into a bigger apartment. Então, se isso aqui fosse verdade, ele, ou se tornasse realidade, he would move into a bigger apartment. And this is my result. This is the second part of my sentence, okay? So, drag it here and make it a little bit smaller. Just a moment. And then change the color. So, as you can see here, this is the possible result, ok? Olha só. Esse seria. Eita. Can you see that? I think it's too small. Let me make it bigger. Well, I can't, as you can see here, I can't make it bigger. I don't know exactly why, but. Ah, agora sim. So, just a moment. Now I'm gonna change the color again. Well. Well, I think you can see now, right? Oh, if Jack. Eita, just a moment. So, if Jack got a raise. Se Jack recebesse um aumento, he would move into a bigger apartment. Então, ó, seguindo a estrutura, como eu falei para vocês, para finalizar agora essa revisão rápida, você tem, ó, a parte que tem o if, fica com o verbo no passado, e em português isso equivale ao verbo terminando em SSE. A parte que tem o resultado vai ficar com o verbo antecedido da palavra would, e esse would faz com que o verbo em português termine em ria. Okay, so this is the structure, and we use this to talk about hypothetical and imaginary circumstances. Eu acabei esquecendo de escrever aqui em cima, né, a palavra imaginary. So let me write it here now. Imaginary. And this is what you have to know by now, okay? There is just one problem. Involving the verb to be, ok? E nesse exercício que eu vou corrigir com vocês hoje, tem muitos casos do verbo to be. Então, olha só, pay attention. When I am talking about the verb to be, and we are talking about something that is imaginary, you have to pay attention to something very important, ok? So, I think you all know that the verb to be in English, when you have to think about the past tense of the verb to be will be like this. I'm going to show you here. So pay attention to this. This is the verb to be in the past. Okay, so let me write here. This is the
past form of the verb to be. So as you can see here, I have two forms. I can say was, but I can also say were. So for example, I was, eu fui, eu estava, tudo bem? This is the past. But you have a problem with the verb to be when you have to use the second conditional. Because in imaginary situations, when you are using your imagination, so when you are talking about imaginary situations, the verb to be will be were for all the people. So in imaginary situations, we use the form were. Okay, so you have to pay special attention to this because this is really important. Okay, only in imaginary circumstances, okay, that you have to use were according to grammar. So in English, you have to pay attention to these kinds of situations in which you have imaginary things, okay? So in English, quando você tem o if, portanto, if, por exemplo, I, ao invés de você falar if I was, como está dizendo aqui, ó, I was, você tem que dizer were, if I were, ok? Se fosse com o he, olha, que é was, você vai fazer a mesma coisa, fica if he were, ó, if he were. Então, if I were é se eu fosse. If he were, se ele fosse, e assim por diante, tá bom? A gente vai ver isso aqui no exercício de hoje, tá bom? Well, so let me erase everything now from here. And now I'm going to start correcting your homework, okay? The exercise that I sent to you on your WhatsApp group, okay? So just a moment, because I'm going to go and get the PDF file here. Okay, just a moment. I have just to find it here. It's here. So this is the exercise that you have there with you, okay? And this exercise, in this exercise here, you have, tá vendo aqui o nome? Pay attention, ó. Conditional sentences do segundo tipo. É a mesma coisa que dizer segundo condicional, ok? Second conditional, ok? Second conditional e condicional do segundo tipo é a mesma coisa. Bom, so I'm gonna leave it here, second conditional. Vejam que aqui tem a estrutura, tá vendo? A parte que tem o if recebe, fica com o verbo no past simple, no passado. E a outra parte, após a vírgula, você escreve would mais o verbo. Ou se você precisar falar pudesse, né, poderia, você diz could, poderia. So, example number one, you have here. Check out this lady here, you have. This is the situation, olha. She will not buy a new dress because she does not have money. Olha, ela não comprará um novo vestido porque ela não tem dinheiro, tá vendo? Ó? Pay attention to the circumstance. A situação atual da mulher, olha. She doesn't have money. Esse é o presente atual dela, o presente. Ela não tem dinheiro, ok? For this reason, she will not buy a new dress. Então, ó, por causa desse motivo, ela não vai comprar um vestido novo. Mas olha só, e se a realidade fosse diferente? Então, você vai criar uma frase começando com se ela. Então, olha só, a frase que você vai criar é assim, ó. Se ela tivesse dinheiro, ela compraria um novo vestido. Entenderam, pessoal? Eu vou até escrever essa em português. As outras eu não vou escrever, não. Pronto, ó. Se ela tivesse dinheiro, vírgula, ela compraria... just a moment, guys. Eu vou tentar reduzir isso aqui só um pouco. Como vocês têm com vocês, eu acho que eu consigo fazer isso. Just a moment. Bom. Assim. Well, so.
Eu tô arrastando o pessoal aí que tá demorando para fazer as coisas, tá? Me desculpem, só peço um pouco de paciência. Então, se ela tivesse dinheiro, ela compraria o quê? Um novo vestido, né? Só um novo vestido. Bom, então vejam só a estrutura. O NSA, se ela tivesse dinheiro, é porque ela não tem. E é justamente isso que a frase, que a situação disse para vocês aqui, ó. She does not have money now, ok? E eu estou imaginando qual seria o resultado, ó, qual seria o resultado, the result, se ela tivesse dinheiro. Mas quando eu falo se ela tivesse, I am just using my imagination. I am imagining a different circumstance, ok? So this is something hypothetical. Oh, something hypothetical é algo hipotético, tá bom? Vamos lá então. How do I translate this sentence? Você vai dizer if, né? She. Bom, aqui está o verbo ter, né? Como que é o verbo ter? O verbo ter é o verbo have. Só que, remember, you have to use the verb in the past simple, né? So here you have to say had. Olha, if she had money, if she had money, se ela tivesse grana, se ela tivesse dinheiro, ó, she compraria. Bom, o verbo comprar é o verbo buy, né? Ó, tá aqui, ó, buy. Beleza, como é que eu falo compraria? É só você acrescentar would antes do verbo. Então ficaria she would buy a new dress. She would buy a new dress. Just a moment. Ah, já desapareceu ali. So this is the sentence. Tá vendo, ó? Eu estou seguindo uma estrutura gramatical, ok? Como se fosse uma fórmula, ok? And as you can see here, vou falar de novo, ó. The second conditional has two parts, ok? Two parts. The first part starts with the word if, and the verb will be in the simple past. The second part is this: she would buy a new dress, so this is the second part, olha. Second part of the sentence. E a segunda parte tem o verbo antecedido do would, né? And this here is the first part. The second part é a que traz o resultado. And the first part is the one that brings you the hypothetical circumstance, the imaginary circumstance, né? Aquilo que você está imaginando está aqui, ó. Se ela tivesse dinheiro. Uma situação diferente do presente. Because this is not real, porque ela não tem money, ok? Well, so just a moment. Now you are going to do the other ones, okay? So I'm gonna ask you to open your microphones and then we're gonna do the other ones together. So, Iago, can you please open your microphone, please? Yes. Iago, are you there? Good evening, Iago. Iago, can you read this circumstance here for us? Will you not go to the party as we are not free? So, how can you say, se nós estivéssemos livre, nós iríamos à festa? If you are free, we would go to the party. Yes, perfect, just that. So, if we were free, right? Se nós estivéssemos livres, vírgula, we would go to the party. Iago, permanece aí, ok? You're gonna do the next one too. Pessoal, agora eu vou ganhar um pouco mais de velocidade, tá bom? So, if we were free, we would go to the party. Vamos lá, Iago. Can you do the next one, please? Could you please read it here first? You are obese because you eat greasy food. Olha só, a gente pronuncia assim, Iago, obese, tá bom? Obese. Obese. Yes, could you read again, please? Okay. You are obese because you eat greasy food. Okay, just stop for a moment. Pessoal, ele disse assim, ó, você está obeso porque você come comida gordurosa, tá bom? Então você vai pensar assim, ó, se você
não comesse comida gordurosa, você não estaria obeso. Essa relação, tá? Como é que eu digo? How do I say that, Iago? Se você não estivesse obeso, if you, né? If you don't eat greasy food, you will not be obese. Ah, tá, você está fazendo ao contrário, né? Então, se você não comesse comida gordurosa, né? Como é que você Isso. diz? If you. If you don't eat greasy food, you will not be obese. So, se você não comesse greasy food. Eu já vou pôr como você pôs, falou, tá? Thank you. Okay. So, if Well. you não comesse. Thank you. Não comesse greasy food, you would not be obese, né? Ficaria isso. Aí o Iago, pessoal, olha só, aqui ele fez certinho, ó. Would not be obese, né? Não estaria obeso. Só que aqui, olha só como ele falou, ó. Ele escreveu assim: If you don't eat greasy food. This is the way Iago said, okay? If you don't eat greasy food, what's the problem here? Olha só. Na parte que tem o if, não tem que pôr o verbo no simple past ou no past simple aqui? Tem que pôr o verbo no passado. Como é que eu ponho um verbo no passado quando ele é negativo? O que que eu faço? Eu posso usar o don't ou doesn't? Não. Eu tenho que usar o didn't. Tá bom? Então, para você pôr no passado, Iago, é só você fazer assim, ó. If you didn't eat greasy food, you would not be obese. Tudo bem? Que eu estou seguindo a fórmula. Tem que pôr o verbo no passado. Ok? Right, teacher. Ok. Now, let me get another student. Giovanna, can you open your microphone, please? Giovanna Feitosa. Oi, alô. Hi. Good evening, Hi. Giovanna. Good evening. Giovanna, I want you to try to do the other two ones, okay? Oh, this one Okay. here and this one here. Giovanna, can you read the other one, please? This one? He will not send her any mail as he does not have her mail address. Antes de você fazer, Giovanna, eu vou traduzir aqui, tá? So just a moment. Pay attention, guys. Oh, he will not send her any mail. Ele não vai mandar um e-mail para ela. As he does not have her email address. Esse as que está aqui significa because, a mesma coisa que because, tá? Então, porque ele não tem o endereço de e-mail dela. Então, Giovanna, how did you do this sentence? Espera aí, professor, rapidinho. A frase que ela vai criar, pessoal, é assim, ó. Se ele tivesse o e-mail dela, ele mandaria um e-mail. Bom, se ele tivesse o e-mail, o endereço de e-mail, ele mandaria um e-mail. So, if. If he had a her email. Her e-mail. Como é que é o final da frase, professor? Só para eu traduzir aqui. Peraí, só um segundo. Oh, if he had her email address, fica assim, Giovanna. Ó, ele mandaria um e-mail para ela. Tá até aqui, ó. Send her an email. Send é o verbo mandar. If he had her mail address, he sent Tá faltando uma her palavra. an Ó, ele mandaria. O send é mandar. How do you say mandaria? Olha aqui. would Would. So he would, right? send He a would mail. send her, né? An email. Tá vendo, pessoal? Pôs o verbo no passado, if he had her email address, aí do outro lado tem o verbo mandar, só que na verdade eu estou falando mandaria, so I have to say would send, ok? Giovanna, can you do the other one? Okay. We do not have any matches, therefore we cannot light a fire. Okay, thank you. I'm gonna translate. So pay attention, guys. The word matches significa fósforos, tá? Então, nós não temos fósforos. Therefore, quer dizer, portanto, we cannot light a fire. Nós não podemos acender um fogo. Veja aqui, aqui não tem o poder, ó. Você vai ter que usar o could agora, Giovanna. Então, ó,
can vai virar could, tá? Poderia. Então, ó, se nós tivéssemos fósforos, nós poderíamos acender uma fogueira. Então, se nós tivéssemos fósforos, Giovanna, how do you say that? If we... tivéssemos. Ó, é o verbo ter, right? How do you say ter in the past, Giovanna? Giovanna? Giovanna, are you speaking? I cannot hear you. Giovanna, eu vou pedir para outra pessoa, porque eu acho que seu microfone falhou para mim, ok? Aleida, can you open your microphone, please? Sim, aqui estou eu. Ok, Aleida. Aleida, can you do this one for us? Oh, se nós tivéssemos fósforos, how do I say tivéssemos here? If we had... Fósforos. Tá aqui, ó. Matches. Matches. Matches, vírgula. Ó, nós... eu vou até escrever em português, ó. Nós acenderíamos uma fogueira. O verbo acender, Aleida, é o verbo light, que tá aqui, tá vendo? Ó? Light a fire é acender uma fogueira. Eu posso falar nós acenderíamos, ou então nós poderíamos acender, né? Eu vou pôr as duas, ó. Aí a gente faz as duas, tá, Aleida? Só um segundo. What? Poderia, só um segundo, Aleida. Nós poderíamos acender. Vamos tentar fazer a primeira. Vai, Aleida. The first one. We would. Can or would? Assim, se você falar dessa forma aqui, ó, acenderíamos, é só você pôr would antes do verbo light. Tá? A fire. Agora veja de baixo, pessoal, e a Leida, ó. Professor, embaixo, desculpa, a internet caiu, por isso que eu não fiz a segunda, tá? Ok, eu te peço para fazer a próxima, tá bom? Eu já volto em você. Como você sumiu, daí eu pedi para a Leida fazer, ok? Tá bom, tudo bem. Bom, olha só, Leida, agora aqui, olha, aqui tá escrito nós acenderíamos, né? E aqui embaixo, ó, nós poderíamos acender. Como é que eu falo esse poderíamos aqui? Can? Na verdade, o can, ele vira isso aqui, Aleida. Olha aqui a seta, ó. O could. Tá vendo? Could. Vai. So, nós poderíamos acender. Como é que fica? We could. Acender. Light up. That's it. Light up. A fire. Ok? Fica aí ainda, Leida. Então, ó, if we had matches, pessoal, se nós tivéssemos fósforos, aí você pode falar do jeito que você quiser. Eu só quis fazer essa outra aqui, pessoal, porque na frase tem o verbo can, tá vendo? Nós não podemos acender uma fogueira. Mas se nós tivéssemos, nós poderíamos. We could light a fire, tá bom? Aleida, let's do the other one together. The other one is this here, Aleida. Can you read it? I do not know her phone number. Therefore, yes. I cannot call her. So, pay attention, guys. Here, again, you have cannot. Tá vendo? Cannot, né? Eu não posso ligar para ela, mas ó, se eu tivesse o número de telefone dela, eu poderia ligar para ela, tá vendo? Poderia. Vamos lá, Leida. How do I say se eu tivesse o telefone dela? If I knew. É porque aqui na frase é soubesse, né? Então, ó, se eu soubesse, então, if I knew, o quê? O telefone dela. Her phone number. If I knew her phone number. Eu poderia ligar para ela. How do you say that? I would. Você
você falar would call, você está falando eu ligaria. I could. Mas como é que você fala eu poderia ligar? I could. Yes, I could call. I could call. Her, né? Ligar para ela. He, her. Só isso. I could call her. Então, ó, prestem atenção para vocês saberem quando é que se usa would ou quando é que se usa o could. Qual a diferença? Would é quando você está certo que você faria aquilo. E o could é quando é apenas uma possibilidade. Você poderia ligar para a pessoa ou fazer alguma coisa. Tá? Então, ó, se eu soubesse o her phone number, I could call her. Ó, eu poderia ligar para ela, mas pode ser que eu não ligasse também. Tá bom? Agora, se você troca aqui o could pelo would, você está afirmando que naquela situação você faria isso daqui. I would call her, tá bom? E é apenas uma possibilidade, so I'm gonna write code here, ok? Thank you, Aleida. You can turn off your microphone now. Well, guys, Giovanna, can you open your microphone again? Oi, professor, tô aqui. Ok, so Giovanna, you're gonna do the next one, ok? Again. Okay. He does not take an exercise. That is why he's weak. Uhum. Então, ó, ele não faz nenhum exercício, é por isso que ele é fraco. How do I say, Giovanna? Se ele fizesse exercício, ele não seria fraco. If he take an exercise, he would be weak. Tá, eu vou escrever como você tá falando, tá? Ó, if he take an exercise, vírgula... Só fiquei com dúvida no final da frase, professor. Can you repeat the last part of the sentence? Tá. Ele seria he fraco. Take an exercise, e? He would... Ó, seria. How do you say seria? Would. Would, Would o quê? Be would weak. Be, né? Would be weak. Ah, então acertei de primeira, ainda bem, Deus. There is one problem, Giovanna, here. Remember, you have to use the verb in the past here, in the past form. What's the past of take? Não sei, professor. It's like this, took. Ah, okay? É verdade. So, if he took any exercise, so se ele fizesse exercício, né, ele não seria fraco, ok? Do you understand, Giovanna? Passado Entendi. E condicional, ok? Beleza. Let's move to another student. Teacher. Thank you, Giovanna. Fale. É, não seria he wouldn't? Negativo no final? Ah, é, porque tá falando que ele não seria fraco, é verdade. Just a moment. Na verdade, eu até digitei aqui, eu não sei. Bom, não sei. Oh, he would pois not. É, professor, eu tava questionando exatamente isso que o Josmar falou. É, agora que eu... Percebi, realmente, por isso que agora que eu entendi, porque eu estava com dúvida. Pois olha é. Só, voltando aqui para o desenho, ó, he does not take any exercise, né? That is why he's weak. Então, se a situação fosse diferente, ele não seria fraco, né? Por isso tem que ser o não aqui, ó. If he took any exercise, se ele fizesse exercício, ele realmente não seria fraco. He would not be weak. Sorry, guys. Moving on to the other one. Mas alguém quer perguntar alguma coisa? Sim, uma dúvida. Na primeira parte, tem N exercise. Esse N não é negativa? Como se fosse nenhum exercício? Não seria some exercise? Ah, não. O N em frases afirmativas, ele tem o sentido de qualquer. Então, assim, quando a frase diz if he took any exercise, quer dizer... Se ele fizesse qualquer tipo de exercício, não importa qual, se ele fizesse qualquer exercício, ele não seria fraco. Então, a ideia é essa, Márcia, que tem esse N nessa frase aqui. Ah, o N funciona assim, Márcia. A palavra N has three different meanings, ok? Three different meanings. Dependendo do tipo de frase. Então, por exemplo, ó. Se for uma question, o N significa algum ou alguma. Então, por exemplo, se eu pergunto assim, do you have any question? Tá vendo? Ó? O N está dentro de uma pergunta, então o N significa alguma. Você tem alguma pergunta? Bom, prosseguindo. Ó.
caso 2. O N, dentro de uma frase, which is affirmative, ele significa qualquer ou quaisquer, que é o caso ali, tá bom? Então, por exemplo, ó, você pode pegar qualquer brinquedo que você quiser, escolhe aí, você pode pegar qualquer brinquedo, ó. You can take, você pode pegar any toy you want. Imagina alguém falando isso para uma criança dentro de uma loja de brinquedos, ó. You can take any toy you want. Você pode pegar qualquer brinquedo que você quiser. Aí, Márcia, chegando à sua dúvida, que é quando é negativo, ó. When you have any. Só que para ele significar nenhum, ele tem que estar dentro de uma frase negativa. Tem que ter um not na frase em algum ponto. Então, ó, por exemplo, ó, here you have the question. Do you have any question? Você tem alguma pergunta? Imagine que a pessoa responda assim, ó. No, I don't have any question. No, I don't have any question. Quando a pessoa responde, no, I don't have any question, veja, a pessoa usou any question de novo, tá vendo? Só que a tradução é diferente. Aqui embaixo, como tem o don't, que é negativo, o N passa a significar nenhum. Então, em frases negativas, o N significa nenhum ou nenhuma, tá bom? Essa relação, Márcia. Deu para entender, pessoal? Yes, deu para entender? Thank you. Yes. You're welcome. Então, só voltando aqui, tá vendo, gente, ó? Aliás, aqui é justamente o que a Márcia falou, eu estou errado, ó. Tem o does not, ele não faz nenhum tipo de exercício, não, any, ele não faz nenhum tipo de exercício. Agora, a frase que eu criei aqui, ó, que é a positiva, né, que é o contrário, ó, if he took any exercise, ó, se ele fizesse any exercise, tá vendo, Márcia, esse any que aparece aqui, é o N na frase afirmativa, tá vendo? Porque essa parte aqui, ela é afirmativa. Então, esse N tem a ideia de qualquer, entendeu? Entendi. Ficou claro. Obrigada. Ok, vou aproveitar você, Márcia. Open the microphone again. Yes. So, Márcia, could you please do the other two ones? Oh, this one and the other one. I cannot fly, vai. I cannot fly because... Because I am not a bird. Uh-huh. So, eu não posso voar porque eu não sou um pássaro. How did you do this one, Marcia? Oh, se eu fosse um pássaro, eu poderia voar. É assim que você falou? Isso. If I were a bird, I could fly. Perfect. So, if I were a bird, I could fly. Yes. É? Tá vendo, pessoal? Aqui a Márcia usou certinho. Segundo a gramática, você tem que usar o were para situações imaginárias, tá bom? Só que vocês vão ver daqui a pouco que nas letras de música, em circunstâncias mais coloquiais, eles até falam if I was, tá bom? Só que isso daqui não é aceito pela gramática, tá bom? Aos olhos da gramática é errado. Bom, Márcia, can you do the other one, please? Yes, teacher. Oh. The bedroom is very dirty, because they do not clean it. Uh-huh. If so they clean the bedroom, if they cleaned the bedroom, it would not wear very dirty. It would not be, né? It would not be. Esse word você só pode usar desse lado de cá, tá bom? So, it would not be dirty, né? Dirty. Yes. Ele não seria sujo, e né? E eu coloquei também, it would clean. It would clean aqui, nesse final? Não. Ficaria... Na verdade, ó, se ele... Ah, tá, você fez na forma afirmativa, né? Você falou assim... se eles limpassem o quarto, ele, né, o quarto, seria, estaria limpo, é isso? Clean? É isso que você fez, Marcia? Sim. Sim, né? Would be clean. Se eles limpassem o quarto ficaria limpo, tá certo. It would be clean.
It would be clean. Mas você também pode fazer assim, ó. If they cleaned the bedroom, se eles limpassem o quarto, vírgula, é, ele não ficaria sujo, né? Então, it would not be dirty. It would not be dirty, ok? Yes. So, both sentences are correct, ok? Ok. Thank you, Marcia. Thank you very much. Welcome. Josmar, can you do the other one, please? I will try, teacher. Ok, just try, ok? Vamos lá, então. Deixa eu só conseguir espaço aqui. The other one is this. Okay. Can you read it? His wife hates him because he's not a faithful. Uh-huh. Do you understand the sentence, Josmar? Oh, a esposa dele odeia porque ele não é fiel. Ok. Eu vou fazer em português com você aqui. A gente vai fazendo junto, Josmar. Se ele fosse fiel, vírgula, a esposa dele não o odiaria. This is the sentence, Josmar, that you have to translate, ok? Okay. A palavra fiel é a palavra faithful, or faithful, ok? Uhum. So, how do I say, Josmar, se ele fosse fiel? If he would be... If he... Ó, fosse... Aqui é uma forma do verbo to be que você tem que usar, né? Ó, ser fiel, ser fiel. O que eu disse sobre o verbo to be nessas circunstâncias imaginárias? Tem que usar. Olha para essa frase aqui da Márcia, ó. If I were, né? Então aqui fica como? If he be were também. Were. If he were fiel. How do you say fiel? Faithful. Faithful. Uh-huh. So if he were faithful, né? If he were faithful, vírgula. A esposa dele, aí você vai aproveitando aqui as palavras, Josmaró. A esposa dele é his wife, né? So, his wife. Oh, his wife. Wouldn't. Wouldn't, exactly. So, wouldn't, because it's negative, né? Wouldn't. How do you say odiar? Hate. Hate. Aí tem que falar esse o aqui, né? Que é o ele. Ela não odiaria, ela não odiaria ele, né? So, you say him. Ok? Yeah. Oh. If he were, tá vendo? Aqui eu pus o verbo no passado, aí desse lado de cá eu usei would. No caso, você usou negativo, okay? Ok? So, if he were faithful, his wife wouldn't hate him. Vamos lá, Josmar, continua aí. You are going to do the other one, ok? Eu vou te ajudando. Read here, Josmar. I cannot ride a horse because I do not have one. Do you understand the sentence? Yes. Yes, so how do you say... Se eu tivesse um cavalo, eu poderia andar de cavalo. Ó, se eu tivesse um cavalo, eu poderia andar a cavalo. So, how do you say that? If I were? Mas aqui agora o verbo não é mais o verbo ser, é o verbo ter, tá vendo? Você tem que tomar cuidado com o verbo, né? Então fica had, exact. So, if I had... Só um segundo, Josmar. So, if I had, né? Ok. A horse. I would. I, olha só o que tá escrito aqui. Eu poderia. How do you say poderia? Tá vendo? Nem sempre aparece would, né? Às vezes aparece o poderia. How do I say poderia? Se você voltar aqui pro topo, ó. Could, tá vendo aqui? Okay. Could. Fala a frase toda, então. If I had a horse, I could ride a horse. A horse. Né? If I could ride a horse. Aí lembra que eu falei para vocês, pessoal, aquela palavra one, para evitar a repetição da palavra, você troca pela palavra one. Lembram disso? Então, ó, if I had a horse, I could ride one. Se eu tivesse um cavalo, eu poderia andar de cavalo. A própria frase aqui fez isso, ó. Tá vendo aqui, ó? I cannot ride a horse because I don't have one. Na verdade, a frase é because I don't have a horse. Para evitar a repetição de horse, a gente usa o pronome one. Tudo bem? Thank you, Josmar. You're welcome. Let me get another student here.
Just a moment, guys. Giovanna Araújo, can you open your microphone, please? Yes, teacher. Hi, Giovanna. Good evening. Giovanna, can you do the next one, the last one? Can you read it here first? Okay. Tem que ler primeiro o negócio, né? Yes. My parents cannot send me to school because they are poor. Because they are poor. Poor. Então, ó, meus pais não podem me mandar para a escola porque eles são pobres. So the sentence you have to say, Giovanna, is, ó, se meus pais não fossem pobres, eles poderiam me mandar para a escola. So how do you say that? If my parents weren't poor, they would send me to school. Perfect. So if my parents weren't poor, right? They. Você pode falar, eles me mandariam, né? Falando assim, they would send me to school, tá bom? Só que se você quiser manter a ideia do poderia, aí você troca aqui pelo could, né? Falando assim, ó. If my parents weren't poor, they could send me to school. Eles poderiam. Não sei se eles fariam isso, mas eles poderiam. Tudo bem? E vejam aqui, pessoal, a Giovanna. Thank you, Giovanna. A Giovanna usou direitinho aqui, pessoal, ó. O verbo were, quando combinado com a palavra not, né, quando é negativo, if my parents were not, I can contract it, so I can say weren't, like this, okay? As you can see, I can say if my parents were not, or if my parents weren't, okay? Well, guys, so that's it. Deixa-me voltar aqui. Do you have any question? Before I move on, a gente tem ainda 17 minutos e eu quero fazer umas coisas com vocês. So pay attention, ó. Lembra que eu falei? Eu vou voltar aqui, just a moment. Just a moment. Cadê? Tô procurando uma imagem aqui, just a moment. Remember, I told you that the past tense of the verb to be is this, okay? But this is for normal circumstances, okay? Um exemplo perfeito é assim, ó, é alguém perguntar para você assim, por exemplo, where were you? Onde você estava? Aí a pessoa vai falar, eu estava no supermercado. So how do I say that? Ó, I, tá vendo? I, qual que é o passado do verbo to be para I? Tá aqui, ó, was. So I say, I was at the supermarket. I was at the supermarket. Veja, isso é uma situação normal, não é uma situação imaginária. Tá vendo? Não é uma situação imaginária. Tá vendo? E se fosse assim, onde ela estava? Where? Ó, é uma situação normal. Então, com o she, eu uso o was. So, where was she? Onde ela estava? Aí eu vou e digo, ela estava no salão de cabeleireiro. She was at the hair salon. She was at the hair salon. Vejam, são situações normais. Pay attention. In normal circumstances, I follow this rule here. Okay? In normal situations. But, pay attention. Olha, but in imaginary situations, you have to use were para todas as pessoas. So, you say, ó, se aparecer a palavrinha if, you say, if I was, pode falar assim? Vejam só, segundo a gramática, o correto é você usar o were. Então, você vai falar, if I were, né? Então, if you were, você vai fazendo isso com todas. Olha, if he were, e por aí vai. Tá bom? Deixa eu fazer só mais um aqui, o he. Ó, if he were. Vocês já vão entender porque eu tô falando disso, tá bom? Olha só. Isso aqui aos olhos da gramática, mas in spoken English, que é o inglês coloquial, spoken English, o inglês falado, coloquial, spoken English, vocês vão ouvir as pessoas falando assim, olha, if I was, blá blá blá, if she was
Aí você pode pensar, mas o professor disse que na verdade tem que ser o por. Então por que, que a pessoa está falando was na música? Ou no seriado X? Ou meu amigo que mora ali no Canadá? Sei lá. Por que eles estão falando if I was, if she was? É porque eles estão desobedecendo a gramática. Então, nas letras de música, envolve questões de musicalidade para conseguir um som melhor. Mas no dia a dia, porque as pessoas desobedecem a gramática mesmo, tá? Então, pay attention, tá? Numa prova, você tem que falar assim, ó, if I were, if he were. Mas no dia a dia, vocês vão ouvir as pessoas falarem assim. E é isso que eu vou mostrar para vocês agora, so pay attention. Eu vou usar músicas para mostrar isso para vocês, tá bom? Como eu disse, nas músicas, eles não respeitam muito isso daqui, tá? Então, now I'm going to erase everything from the board. Eu vou mostrar para vocês três músicas, tá bom? So pay attention. The first one is this song here. I'm going to copy the lyrics. Just a moment. Copiar. Pay attention to these lyrics here. This is the song Me Too. The name of the song is Me Too. Tá vendo aqui, ó? Me Too é o nome da música. The singer is Meghan Trainor, okay? I don't know if you know her, but this girl, Meghan Trainor, is kind of fat. She's just a little bit fat, okay? And in her songs, she's always talking about, you know, her body and the fact that, you know, even fat girls can be hot, you know? And this is the girl I'm talking about. Tá vendo aqui? This is Meghan Trainor. This is the singer Meghan Trainor. She's American. She's an American singer, okay? And in this song here, I want to call your attention to a verse here. So, pay attention, ó. Vou direto para aquilo que me interessa, ó. Tá vendo aqui? If I was you, ó. If I was you, I'd wanna be me too, ó. If I was you, I'd wanna be me too. Ela fica repetindo, ó. I'd wanna be me too, I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. Então, esse D que tá aqui é a abreviação do would, como vocês já devem saber. Eu tenho isso daqui maior, so pay attention now to this. Olha só. This is the sentence. Tá vendo? If I was you. Ó, segundo os olhos da gramática, o correto seria dizer if I were you. Ó, o correto seria if I were you. Mas vejam, ela está desobedecendo a gramática aqui. Não importa. Eles têm licença poética para isso, tá bom? So, if I were you, aí depois na outra parte, ela fala assim, olha, as you can see there, I just have it bigger now, so pay attention here. Just a moment. Olha só. I'd wanna be me too. Tá vendo? I'd wanna be me too. Esse D aqui nada mais é do que would abreviado. Ouçam a música para vocês verem. Deixa eu só traduzir rapidão aqui, ó. Who's that sexy esse thing, a mesma coisa que thing, coisa, tá? Who's that sexy thing I see over there? Quem é aquela coisa quem é aquela coisa sexy, gostosa que eu vejo lá? That's me. Sou eu, standing in the mirror. Parada ali no espelho, tá vendo? Ela tá olhando pra imagem dela no espelho e tá perguntando assim, quem é aquela coisa bonita ali, aquela coisa gostosa? Aí ela fala assim, ah, that's me, sou eu mesma, standing in the mirror, lá no espelho. Aí ela fala, what's that icy thing hanging around my neck? Que é aquela coisa valiosa pendurada no meu pescoço? Aí ela fala, that's gold, é ouro, show me some respect, me mostre um pouco de respeito. I thank God every day, eu agradeço a Deus todos os dias, that I woke up feeling this way, tá vendo? Que eu acordei me sentindo dessa maneira. And I can't help loving myself. E eu não consigo deixar de amar a mim mesma. Ela tá falando sobre amor próprio, sobre essa questão de não obedecer a padrões de beleza, não importa se ela é gorda. Ela se ama dessa mesma forma, não importa se ela é gorda e se o padrão de beleza estabelece que as pessoas devem ser magras, tá? Aí ela fala assim, ó, chegando ao refrão. If I was you, I'd wanna be me too. Então, ó, se eu fosse você, eu iria querer ser eu também. Entenderam? É como se as pessoas devessem ter inveja dela. Tipo, devessem querer ser ela. Não importa se ela é gorda ou não. So pay attention to the song. Eu vou pôr pra tocar agora, ok? So just a moment. This was the song. Could you hear it? Deu pra ouvir direito? Yes. Yeah. Então, ó,
Eu não sei se vocês curtem esse tipo de música, tá? Eu não curto, eu só queria mostrar por causa daquilo que eu tava falando, tá? If I was you, I'd wanna be me too. O correto seria if I were you, mas como eu falei, it's possible, ok? Quando ela diz, ó, se eu fosse você, é porque ela não tem como ser outra pessoa, tá bom? So this is just something imaginary, ok? Now, let's move on to a second song, ok? So pay attention to the lyrics here. I'm gonna show you the lyrics first, ok? I'm gonna just copy here the lyrics, so just a moment, okay? Just a moment, guys. This one here. This one is very, very famous. I think you know this song, okay? This is by Joan Osborne, and this is the song. The name of the song is One of Us, okay? One of Us significa um de nós. Olha só, she's talking about God, okay? And then she says here, olha, if God had a name, se Deus tivesse um nome, tá vendo? With com o verbo no passado, ó. Aí depois na outra parte, aqui é uma música, então eles não seguem exatamente regra de gramática, mas deveria ter uma vírgula aqui, ó. Aí vem, what would it be? Qual seria? Então, ó, se Deus tivesse um nome, what would it be? Qual seria? Esse it que tá aqui se refere à palavra nome, né? Então, ó, if God had a name, se Deus tivesse um nome, qual seria o nome, né? And would you call it to his face? E você diria esse nome diante do rosto dele, diante dele, ó. Aí vem aqui, pay attention to the other part, olha. If you were faced with him, ó, se você estivesse frente a frente com ele, ó. Tá vendo o word aqui? Aqui já é uma outra música e a moça usou corretamente, tá vendo? Se você estivesse frente a frente com ele, in all his glory, em toda a glória dele, ó, vejam só, what would you ask? O que você perguntaria, ó? Tá vendo o would aqui? O que você perguntaria? Aí vem de novo, ó. If you had just one question. Se você tivesse apenas uma pergunta para fazer para Deus, ó, se você if you had just one question, what would you ask? Aí aqui embaixo de novo, olha só. If God, aqui vem o nome da música, que é One of Us, tá vendo? What if God was one of us? E se Deus fosse um de nós? Quando ela fala what if, olha só, essa junção de palavras aqui, what if, significa em português e se. What if God was one of us? E se Deus fosse um de nós? Just as lob like one of us. Apenas um mero mortal como nós. Just a stranger on a bus. Apenas um estranho dentro de um ônibus. Trying to make his way home. Tentando voltar para casa. If God had a face. Olha, se Deus tivesse um rosto. So, if God had a face. Se Deus tivesse um rosto. What would it look like? Como será que seria? Tá vendo? What would it look like? Como será que seria? Estão vendo? Sempre o if com o verbo no passado, depois tem a outra parte com o verbo com would. Por que que tá separado, professor? Porque é uma pergunta, ok? E assim a música anda, tá? Bom, I'm gonna play here the song so that you can listen to it. So just take a listen, okay? I am sure that you probably have already heard this song before because this is very old and it's very famous, okay? I'm gonna go to the other one because if I don't, I won't have time, okay? So I'm gonna clean the board and I'm gonna show you here another song, okay? But this song now is by a Danish and Norwegian group, okay? Let me write here. Olha só, in English, Denmark, quer dizer Dinamarca, ok, ó, Denmark é Dinamarca, e Noruega é Norway, ó, Norway, tudo bem? Norway. Uma pessoa que é da Dinamarca é uma pessoa dinamarquesa, né, so in English we say Danish, ó, Danish. E quem é da Noruega é norueguês, in English we say Norwegian. Norwegian, tá? Denmark é Dinamarca. Danish, dinamarquês. Norway, Noruega. Norwegian, norueguês. Why, Samuel, are you telling us this? Because the next band I'm going to show you is a Danish-Norwegian band, okay? And this is the last song I'm going to show you now. So just a moment, because I'm going to copy the lyrics to the song here, okay? I have just to find it.
So, the name of the song is Turn Back Time, é voltar no tempo. The lyrics to the song will appear on the screen, you know, here. Sorry, copiei errado aqui. Just a moment. I'm gonna copy the lyrics again, okay? So just a moment. Tá demorando para aparecer, pessoal? Só um segundo. Olha só, these are the lyrics to the song, okay? As I told you, the name to the song is Turn Back Time. The name of the band is this, Aqua, okay? They are Danish and Norwegian. Pay attention to the final part here of the song. You have there, olha só, give me time to reason, give me time to think it through, blah, blah, blah. I think aqui, ó, if only I could turn back time, tá vendo? If only, eu queria explicar esse if only para vocês bem rapidão. A palavra if sozinha, como vocês aprenderam, é se, né, ó, se, ok? But when I say if only, eu estou dizendo, só um segundo, ó, if only, the same as se ao menos, ó, se ao menos, ok? So, when you have here, ó, if only I could turn back time, se ao menos eu pudesse voltar no tempo, ó, if only I had said what I still hide, se ao menos eu tivesse dito aquilo que eu ainda escondo, if only I could turn back time, aí vem aqui, ó, vírgula, tá vendo? Aí vem a segunda parte da oração, ó, I would stay for the night, eu ficaria para passar a noite, ó, I would stay for the night. Então, as duas partes, elas estão separadas aqui, o have, ó. If only, blá, blá, blá. Aí vem, I would stay for the night. If only, isso daqui, I would stay for the night. Depois, if only I could turn back time, I would stay for the night. Just a moment, I'll just play the song and then I can let you go, okay? So, take a listen to the song. So, that was it. Sorry, I was... Eu tava meio que correndo rapidamente aqui para vocês, para eu conseguir finalizar a aula, tá bom? Well, so that was it. Any question, guys?